Eu vim da roça, lá onde a vida é mais simples, onde o ar é puro e o céu é mais lindo, lá onde as pessoas são humildes e honestas, e a felicidade se encontra nas pequenas coisas. Sou filho da terra, nascido no meio do mato, com o cheiro da grama fresca e o canto dos pássaros no ar. Ó, a gente juntou uns bagulhete aqui, ó. Uns lixinhos aqui. Que a gente vai fazer uma fogueira. Pra Sami. Pra assar milho. Ó. Tá vendo? Deve estar Tira esse gasolina da sua mão, pelo amor de Jesus. Deve estar uns 9. Sai de perto. Deve estar uns 9 graus. Deve estar uns 9 graus. Tá 12 bem. a 9. De 12 a 9? É. Porque tá bem frio, gente. Muito frio mesmo. A gente já deu um passeio, agora a gente vai assar uns milhozinhos. Ok? De noite. São que horas agora, será? Agora são 7h30. 7h30. Nós vamos assar uns milho agora. 7h30, mas tá um breu, gente, ó. Que aqui não tem a luz da cidade. 6 horas, né? É. Com que nós vamos assar esses milho? Tinha que ter um ferrinho pra furar assim e deixar pra assar na capa. Que ele cozinha na capa, você tira um pouco. É na capa, é assim que a gente assava. Na capa? É. A gente furava ele assim, o coisa atrás com. Deixava assim, ó, em cima. Aí ele ia cozinhando e depois ia assando. Olha aí, gente. Cada um com milho na mão aqui, ó. Olha isso. Fogueirinha acesa. Ó. Que delícia. Meu milhinho assado. Se esquentar um pouquinho na fogueira. Ó, botamos o milho ali na fogueira. Aí vai cozinhando, a gente bota com casca. Porque tem gente que vai virando. Nossa. Bota com casca, vou dormir fedidinha de fumaça. Aqui o sistema é bruto, meu povo. Dá um oi aí. Oi. Oi, oi, oi. Que delícia. Um frio de rachar. John tá com uma bermuda, 2 calças, 2 blusas de frio e touca. Laila tá com calça, 2 blusas de frio. Eu tô com uma blusa, 2 blusas de frio e calça e tênis. E Luiz tá aqui, ó, só de camisa e bermuda. E essa fogueira esquentando a gente. Obrigada, Deus! Tá com casca, galera. Aí vai cozinhar e depois só dá uma dourada nele. A fogueira aí já está apagando, mas ainda tem milhinho ali, ó. Tem uns que a gente já comeu. E tá aqui, ó. Olha aí. Mas ainda tem milho ali dentro. Pra assar. Já tá terminando aí nossa fogueira para nós podermos nos recolher. Que amanhã nós vamos ter visitas, várias visitas aqui. Vamos dormir para poder acordar cedo, para amanhã deixar tudo no jeitinho.